Fala galera do meu canal, tudo bem com vocês? Eu tô começando mais um vídeo aqui. Já perdi 2 vídeos, galera. Sem querer tocando ali no negócio. Já perdi 2 vídeos, mas galera, olha isso aqui, ó. Pra vocês não pensar, eu vou mostrar o vídeo, né? Agora eu vou tentar não tocar. Se inscreve no canal, deixa seu like e compartilha o vídeo. Galera, pra vocês não pensar que eu tô jogando, não tô comendo, eu tô jogando dentro do prato, cara. Não, é porque eu já fiz. Eu já fiz 3 vídeos já, galera. Não, 2. Só que não deu certo. Eu tenho que já começar toda hora, galera. Vou explicar logo. Aí eu tenho que comer 5 bolachas creme crack no minuto. Eu tô com o relógio aqui pra cronometrar. Deixa eu até jogar isso fora. Quando vocês não tá pensando, ó. Tô com água aqui, galera, porque pra mim sentar lá, já tô com água aqui pertinho de mim. Só que eu só bebo água depois que eu como tudo, galera. Deixa eu pegar aqui o relógio logo. Galera, puro start já. Eu posso gravar as 2 vezes, mas eu não arrego até eu conseguir. Eu consegui, ó. Menos de 1 minuto, ó. Bateu 58. Claro. Ah, não quero não. Mais tarde eu tomo mingau. Galera do céu, eu não acredito que eu consegui isso. Olha a gola, galera. Galera, agora eu vou ter que varrer o hall, galera, que minha mãe tá aqui. E eu vou me ferrar agora pra varrer o hall, comer tudo aqui, ó. Trouxe até o prato com o meu nada. Cheguei aqui, ó. Melei tudo, galera, ó. Galera do céu. Deixa eu pegar o celular aqui. Ai, tem que ter cuidado aqui agora, galera. Que é sempre aqui que eu faço minhas bostas, que eu toco ali no botão ali. Que não é nem meu celular, se fosse meu celular, galera. Olha de minha mãe. Tô gravando com o celular de minha mãe aqui, ó. Eu vou celular aqui no bolso. Meu celular aqui tá no bolso. A câmera tá na roça, galera, então eu tô tendo que gravar
Então, galera, eu tô tendo que gravar no celular mesmo. Bom, galera, meu quarto aí construindo já, ó. Na paradinha. Botar um som aqui, galera. Galera, cumpri o desafio, galera. Então se inscreve aí no canal. Atualiza, neném. A gente brigou, eu mandei ela embora. Os primeiros dias que são foda, que bate a saudade, a gente só chora. Mas esbarrei com a amiga dela, então pensa na mulher gostosa. Disse que as duas também brigou, e ela vai se vingar agora. Tá rolando? Então joga, então joga. Joga o popô na piroca, então joga, vai mozão. Joga o popô na piroca. Então joga, vai mozão. Joga o popô e rebola, então joga, pois joga o popô e rebola. Minha casa aí. Ixi, eu tô aqui. Tô com o tempo sozinho, galera. Vocês não imaginam o medo da merda. Galera, vocês se inscrevem aí, galera. Que o canal vai bombar agora. Eu vou. Meu quarto ali, ó, tá fazendo. Eu tô até atrás desse bloco aqui, ó. Aí meu quarto tá fazendo. Eu vou começar no meu quarto. Arrumar o quarto pra gravar, galera. Deixar o quarto chavoso só pra vocês aí, galera. E, galera, vocês têm que fortalecer o canal aí, galera. Se inscreve aí, compartilha, meu. Você já inscreveu? Então compartilha o canal aí, que o canal vai ser foda, galera. Tá ficando foda o canal, galera. Beber minha água aqui, galera. Eu peguei água aqui, ó, na taça, pra não pegar em qualquer copo. Ih, galera. Tá até agarrado uma coisinha de biscoito aqui. Começar a variar aqui, senão ele me mata. Galera, eu vou aqui guardar esses negócios aqui e volto já já.